Foi na comunidade de Sessão Progresso, na PR566, entre Beltrão e Itapejara do Oeste. O casal estava nesse carro que saiu da pista, tombou ao lado da via e bateu em um barranco. A passageira, de 68 anos, sofreu ferimentos moderados e foi encaminhada ao hospital regional por uma equipe do SAMU. O motorista, de 71 anos, teve ferimentos leves. E foi encaminhado à unidade de pronto atendimento em Francisco Beltrão, pelo Corpo de Bombeiros.